Quem pode glorificar o nome de Jesus aí? Aleluia! Quem é aquele que corre depressa em busca de um filho que se desviou? Quem é aquele que não quer julgar e nem condenar, mas antes salvar? Quem é aquele que não olha por, mas dá seu amor a quem desejar? Só pode ser Jesus, só pode ser Jesus, só pode. Mais uma vez, só pode.